O prefeito Carlos Nelson Bueno promoveu readequações no secretariado municipal. As modificações alcançam três secretarias municipais: Agricultura, Transportes, Trânsito e Serviços e Obras, Habitação Popular e Mobilidade Reduzida. O agrônomo Valdir Luiz Biasotto assumirá a Secretaria de Agricultura em substituição ao funcionário público Fábio Mota, que ficará responsável pela pasta de Transportes, Trânsito e Serviços. O atual ocupante da pasta, Vitor Coppi, irá dirigir a Secretaria de Obras, Habitação Popular e Mobilidade Reduzida, que estava sob coordenação da funcionária Renata Furigo. Ele passará a ocupar a função de gerência na pasta de Planejamento Urbano. Ainda segundo o prefeito, a capacidade técnica e as habilidades profissionais do secretariado permitem que as alterações fortaleçam a coesão da equipe. Nós estamos sempre inquietos, buscando colocar a peça no lugar certo. Às vezes, o perfil de um secretário fica melhor numa secretaria do que na outra. Disponibilidade de tempo, disponibilidade física, mobilidade, acuidade visual, conhecimento. Então, quando tem algum problema, a obrigação minha é reajustar isso, né? Então, nós mantivemos o Vitor como secretário, só que deslocando ele para secretário de obras. No lugar do Vitor, que saiu da Secretaria de Serviços, veio o Fábio, que era o secretário da Agricultura, os dois funcionários municipais. E no lugar do Fábio Bota, que veio para a Secretaria de Serviços, o Valdir Biasotto, que já foi secretário da Agricultura, retorna, até pelo desempenho que ele teve no governo anterior, e uma atitude que eu analisei, já estou analisando isso desde o ano passado, e cheguei à conclusão de que ele seria um reforço para o atual governo. Então nós temos hoje um secretário a mais, né? Na verdade ele não é funcionário, mas a Renata, que era secretária de serviços, vai para a gerência da Secretaria de Planejamento do município. E se for necessário, vai mexer de novo? Sempre. Ninguém aqui, nem eu sou perene, né? Se eu amanhã sentir que eu não estou em condições de governar a cidade, por qualquer motivo, eu tenho todo o direito de pedir a conta e ir embora para casa, né? Então, eu tenho que cobrar isso dos meus secretários, porque, na verdade, nós não estamos aqui passeando, nós temos obrigações com o município. E, na atual situação, não está fácil. Então nós temos que maximizar a capacidade de cada um nas funções de direção. Nós tentamos falar com o senhor logo após a votação das suas contas de 2002, infelizmente estava cansado, foi exaustivo e a gente até compreendeu. Daria para falar agora sobre aquele momento, sobre a rejeição dessas contas de 2012, como é que o senhor encara isso daqui para frente? Isso vai interferir no restante da sua administração, não? Não, absolutamente. Aliás, antes da votação, eu já havia dito da tribuna da Câmara que a decisão do dia 11 de setembro foi uma decisão sobre uma questão puramente pessoal. Não era nem uma questão do município. Na verdade, eu poderia me preocupar muito mais com a não votação de determinada lei do que essa. Essa não afetou a administração municipal nem a cidade. Sim. Então foi natural, eu acho que a Câmara tem todo o direito constitucional de aprovar ou não aprovar uma conta. Teria todas as condições para rejeitar o parecer do tribunal, mas aí eu tenho que respeitar a opinião individual dos vereadores. Né? Não vai mudar nada para mim, absolutamente nada vai mudar. Eu apenas... Foi o que eu falei, né? Eu não tenho problema nenhum com isso. A não aprovação do parecer do tribunal era uma coisa legítima, porque não houve nenhum dano. O prefeito que me antecedeu assumiu a prefeitura nadando em dinheiro. O ano de 2013 terminou o orçamento, o balanço do ano de 2013 terminou com 14 milhões de reais de superávit orçamentário. No segundo mês do governo anterior,
foi 28 de fevereiro de 2013, fechou o primeiro balancete com 20 milhões de superávit orçamentário. Ou seja, não aprovação das contas ou aprovação... Para mim, não reflete. Eu estou orgulhoso de ter deixado o que eu deixei para o governo que me sucedeu e que me antecedeu. Se fosse a Flávia Rocha, a prefeita eleita em 2013, seria a continuidade de um governo com muito recurso, com muita possibilidade. Mas não foi isso que aconteceu, mas não é culpa minha. Mas com relação às contas, está tranquilo.